Brasil Flash Via Internacional, diretamente do São João da Capital 2016, dando seguimento às estrelas, né, que vão se apresentar nesse palco maravilhoso, que é uma estrutura macro, faraônica. Matheus e Cauã aqui já se preparando, assim, e aí... Maior astral, tudo bem? Prazer. Boa noite, prazer receber vocês aqui. A gente tá super ansioso para subir. É a primeira vez que a gente toca nesse São João da Capital. A gente sabe da importância que essa festa na carreira de qualquer artista. Então, a gente tá ansioso para subir logo no palco, cantar nossas músicas e ouvir a galera. Responsabilidade, né? Boa noite. Muita responsabilidade. Porque a gente sabe que aqui passa vários artistas aí que nomeados aí no país inteiro. A gente fica muito feliz em poder fazer parte a primeira vez aqui dessa festa. E a gente vai com certeza dar um grande show aí hoje, a galera vai gostar. Fala desse estilo maravilhoso que vocês trazem e a diferença que vocês fazem. Então, atualmente a gente gravou esse DVD, Matheus Cauã na Praia, que tem várias músicas, são 5 músicas inéditas e uma das músicas mais tocadas hoje no Nordeste é uma música que faz parte desse DVD que chama Nosso Santo Bateu, que é um reggae. Então a gente sempre busca ritmos, a gente viaja em todos os gêneros aí, nacionais, internacionais, para buscar a nossa própria identidade. Então esse DVD aí tem um pouquinho de cada coisa. A gente vai cantar, a gente busca o romântico, busca o reggae, busca música animada. Então o que importa é dar alegria para as pessoas e para o nosso público que está assistindo a gente. É, identidade. Ele tocou numa coisa que o cantor, principalmente onde há muita concorrência, a identidade, a personalidade é difícil de se impor. E vocês estão conseguindo fazer isso. Fala aí a estratégia. Acho que não é nenhuma estratégia. A gente canta a nossa verdade. Eu acho que desde quando a gente começou a história do Matheus Cauã, a gente sempre persistiu no mesmo caminho, que é de música romântica, música que fala de amor, de coisas assim. Então acho que a gente só canta a nossa verdade mesmo, que a gente gosta, e graças a Deus tem dado muito certo e as pessoas têm gostado também do que a gente gosta. Então a gente está muito feliz com tudo isso que está acontecendo. Gravar DVD não é coisa só para cantor, tem que ser um pouco ator, né? Tem que ser, cara, até porque todo mundo que já acompanhou uma gravação de DVD sabe o quanto é cansativo, né? Que tem que ficar voltando. Então você tem que levar a galera ali para ninguém ir embora, da primeira música até a última. Às vezes você tem que repetir, mas você tem que atuar, igual você falou. Mas é muito gostoso, cara. Já é o terceiro DVD da nossa carreira. A gente tá indo pro quarto agora. A gente vai gravar o Matheus Cauã na Praia 2. Então é muito gostoso gravar o DVD. Agora a gente já tá acostumado, mas o primeiro e o segundo deu um frio na barriga feio aí que custou sair a voz, cara, na hora. Foi bravo. Mas se consegue, né? Consegue. Com muito trabalho. Faz parte. O frio na barriga, a gente costuma falar que a partir do momento que não tiver mais o frio na barriga, acabou, que você, né? É que acabou a graça. Então, troca de profissão. Agora mesmo nós estamos com o frio na barriga para subir, que a gente sabe que esse show é um show maravilhoso, mas vai dar centenas, tudo certo. Vai ser massa. Centenas de pessoas lá fora. Vai ser massa. Esperando. Vai ser legal. Gente, eu poderia, não, quem sabe, fazer ao vivo só uma estrofe. Opa, da estourada de vocês. Olá. Vai lá. O nosso santo bateu, o amor da sua vida sou eu. Tudo que é meu hoje é seu, e o fim nem precisa rimar. Obrigado, gente. Sincronia pura. Brasil Flash V, aqui diretamente do São João da Capital 2016, para vocês na tua web TV, que tem orgulho de ser brasileira na Suíça. Muito obrigado, gente. Obrigado. Muito sucesso. Obrigado. Valeu, gente. Obrigado.